Momento, os manifestantes, nós juntos também, fazemos símbolo da resistência. O símbolo de Nelson Mandela, o símbolo que Maradona utilizou e o símbolo que tantos que protestaram contra uma certa atitude de desrespeito aos direitos humanos já fizeram publicamente. O símbolo da resistência, o punho fechado e o polegar sobre os dedos. É uma manifestação silenciosa, pacífica, por clamor ao direito humano, ao respeito à igualdade. As pessoas não podem ser julgadas pela cor de sua pele, a não ser pelo seu caráter ou sua atitude. É lamentável uma cidade com duas universidades estar acontecendo um fato desse. Espalhe o riso do amor até ele curar o preconceito. Por quem os sinos dobram? Os sinos dobram. Os sinos dobram pela luta da igualdade social, contra o preconceito racial. Silêncio, pega um pacotinho disso aqui e ajuda a distribuir para nós, por favor. Obrigado, irmão. Okay. Só um pouquinho, só porque. Que é isso? É contra o racismo. Faz favor para nós? É, as autoridades, todos contra o racismo. Por quem os sinos dobram? Os sinos dobram pela luta, pela igualdade entre as pessoas. Os sinos dobram contra a canalice e a covardia de alguém não aceitar seu semelhante como ele é. Símbolo da resistência.